Beleza, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Então, galera, o vídeo de hoje é por causa que, não sei se vocês viram lá no canal do Zóio, que ele fez um vídeo lá trolando o pai dele, o meu pai também, no caso. Daí eu vou colocar esse vídeo aqui, porque eu ajudei ele a roubar o carro do meu pai. Confiro aí, então. Salve aí, galera. O que nós vai aprontar? Uma trollagem aí com meu pai aí, tá ligado? Vamos ver se vai dar certo. Peraí que já eu explico pra vocês. Aí, Kaique, já foi ver seu pai? Não. Explicar aqui pra vocês que o pai do Kaique é diferente do meu, entendeu? Se já explicar aqui, foi muita gente fala, ah, o Zóio nunca viu o pai do Kaique e tal, aí não vai. É diferente, né, Kaique? Que nossos pais são casados de novo, tá ligado? Tô falando agora, tô dando oportunidade, né, mano? Dia dos pais, é bom você saber, mas... Kaique é irmãozão aí, né? Tô cheio de fome. Considero pra caralho, mano. Então hoje a trollagem vai ser com meu pai, né? Nossa, mano, não quero nem ver se vai dar certo isso. É a minha irmã, pai. A minha irmã, sim, é a minha irmã do meu pai, do meu pai. Da minha mãe e do meu pai. Mãe, vou trollar o pai. Ei. Será? O que você vai fazer pra ele, mano? Não, depois você assiste o vídeo. Ah, tá. Lá acontece alguma coisa, alguém liga pra ele, pensando já, tá bom? Depois você assiste a ideia que eu te... Vamos. Tchau. Então, galera, estamos indo lá na casa do meu pai agora, tá ligado? Esse vídeo aqui tá sendo um dia especial, Dia dos Pais, que essa semana vai ser o Dia dos Pais, né? Eu não sei quando vocês estão vendo esse vídeo aqui. Então, a trollagem vai ser o seguinte, mano. Eu pedi bastante ideia pra vocês aí de trollagem e tal, só que vocês mandaram uns bagulho muito nada a ver, sei lá... Trollagem que já tem no YouTube, essas coisas, eu gosto de algo diferente, entendeu? Então a ideia mesmo que eu tive na minha cabeça, meu pai tem um carro e ele é bem assim, é o xodó dele, tá ligado, mano? Ele quase nem empresta pra ninguém, ele limpa o carro todo dia, mano, tem o maior cuidado com o carro, mano, tá ligado? A trollagem é o seguinte, ó, eu já combinei com o meu irmãozinho que mora com ele lá, combinei com ele e ver se ele consegue a outra chave do carro do meu pai, que é a chave reserva. Daí nós vamos chegar lá agora, só eu vou chegar. Daí o que que vai acontecer? Eu vou falar pro meu pai que eu tô sem o carro pra gente ir em algum lugar. Eu vou inventar algum lugar pra gente ir, a gente entrar junto. E que esse lugar demore um pouquinho pra ficar, entendeu? Daí meu tio aqui vai ser o ajudante, ó. Na hora que a gente entrar no lugar que eu fui com meu pai, meu tio vai pegar a chave reserva, vai pegar o carro do meu pai, entendeu? Vai pegar, não sei, leva na rua de baixo, sei lá, tio. Só não fica de perto lá, entendeu? E o que que vai acontecer? Que a gente sair pra ir embora, ele vai falar, opa, cadê meu carro? Imagina a reação dele, mano. O que você acha que ele vai fazer, tio? Vai virar. E aí, galera? Você conhece o pai? Não, o pai é bem calmo, né, mano? Então eu não sei como vai ser a reação dele, tá ligado? Mas vai ser a primeira trollagem com meu pai. Vocês aproveitam e conheçam meu pai também. Nossa, mano do céu, mano. Não sei o que vai acontecer. Tomara que não infarto, velho. Né, velho? É. Daí vocês vão ficar no carro. Vou deixar outra câmera aqui com meu tio. Você vai filmando de longe, viu, tio? Vamos ver como é que vai ser aí, mano. Espero que dê certo. Imagina se ele não quer levar eu, mano. Hoje não vai dar. Mas de boa, pai, de boa. Ele leva assim. Agora só vou pensar num lugar que é pra gente ir, eu já te falo, tá? Então, galera, a casa do meu pai é lá em cima. Eu vou descer aqui pra ir não ver meu tio, né? Ele fica na rua de cima, tio. Aqui com a câmera. Eu vou lá no Pururuca com ele. Você fica num lugar bem longe, dentro do carro, vocês, tá, mano? Pode ir filmando a gente indo com o carro, tá? Tá. Mas se qualquer coisa você não levar, eu ligo pra vocês. Fica com o celular, né? Nossa! Cheguei aqui, galera. Ô, oh, esse aqui que é meu irmão. Chega aqui pra ir não ver, né? Mano, cheguei subir nesse pastão. Ó, esse aqui que é meu irmão que mora com meu pai, tá ligado? Conseguiu a chave, né? Consegui. São duas, aí não viu você pegando? Não, não. Sério mesmo? Sério, sério. Então, aí a ideia vai ser o seguinte: a gente vai lá no Pururuca, tá ligado? Lá em cima. E eu vou falar pro pai que eu tenho que entrar lá dentro, ele entra comigo, você também entra.
Só que nenhum momento fica rindo, já que não ele percebe que é brincadeira, entendeu? Porque eu já faço o vídeo e vai imaginar. Estão gravando aí as coisas, né? Uhum. Menos suspeito. Essa câmera aqui eu sempre levo, então ele já tá acostumado. Ele não vai saber que eu tô gravando ou não, sei lá também. Daí a gente entra lá dentro e meu tio vai tá lá ligado atrás, entendeu? Uhum. Daí ele vai mandar uma mensagem pra mim na hora que pegar o carro. E a gente sai como se fosse indo embora. E vamos ver a reação do pai. Sabe, o pai é calmo, né, mano? Mas vamos aí, tá lá na sala? Tá. Cadê a chave daqui? Agora eu vou levar a chave lá pro meu tio, que ele tá lá embaixo. Uhum. Lá. Fala que eu cheguei ainda, não. Você perdeu, obrigado. Você perdeu. Agora meu tio tá ali na rua de baixo, que eu tinha te falado. O que que ele tá fazendo agora? Não fazendo nada, não vai sair, não? Não, não. Então dá pra ele levar, eu. Beleza, então, ó, a gente vai descer aqui, descer e segue, mas não fica muito perto não, pra não dar suspeita, entendeu? E você vai filmando de longe, pouquinho, não tudo, cara, pra não ficar muito grande. Quando a gente parar lá onde eu vou ficar, nós vamos entrar lá dentro. Daí o que acontece? A hora que a gente entrar, você já vai no carro, eu vou dar uma de entrar com ele lá pra ele não ver o carro. E você leva o carro só na rua de baixo, você é escondido dali. E a Kawane fica no seu carro, filmando de longe, tá? Ele não pode te ver, calma. O vidro é escuro, você filma pelo vidro. Vou lá, então. Meu irmão, vou gritar aqui dentro. Pai! Ou! Benção! Meu sonho! Dá pra levar eu ali no... Você tá fazendo o que agora? Tô estudando jogo, só. Por quê? Levar só onde? Hã? Aonde? Ali no Pururuca, meu carro quebrou, daí não dá pra mim ir. Você vai em Pururuca? É. Mas acho que vai ficar um tempinho lá, uma hora mais ou menos. Você fica esperando. Dá pra ir de moto? Vamos de carro mesmo. Você vai também, já? É. Vamos. Fechar o portão, pai? Acho que vai demorar lá, pai. Vai demorar? É. O senhor tem que ficar lá esperando, né? Vou esperar. É? Quebrou o carro? É. Não sei o que aconteceu, levar na mecânica lá amanhã. Olha isso aí, galera. Lá vamos nós. Lá vamos nós. Vai fazer o que hoje à tarde? Hoje? É, só vou buscar Maria no serviço. Ah, sai que hora? Sai 6 horas? Ah. Parece que lavou o carro hoje, velho. Não vem nada, tava passando uma aguinha ontem só. É. Tá limpinho. Vai, lava o carro no dia, ué? É. Nada, todo dia nada. Não vem se lavar não, esse tempo agora. É. Ô galera, aquele carro vermelho ali, já estamos quase chegando. Naquele restaurante ali em cima que a gente vai. Passou o carro lá, né? Arrumou um lugar aí, ali pode estacionar, né? Pode. Tá lá. Aí galera, estamos chegando. Eles estão lá na frente já. É ali que eu tenho que ir, vai descer. Vamos comigo lá, vai demorar mesmo. Vai demorar? É. Olha, eles encostaram lá daquele lado. Vai ficar lá. Do lado está aqui, ó. Do lado do carro cinza. Tem que ver se o rapaz que eu combinei tá aqui dentro, não sei. Estão passando aqui atrás. E o vidro aqui tá tudo escuro. Tá 7 horas, tem uma coisa que tá. Acho que aqui é saída, né? Pode entrar, pessoal. 14,90 fica à vontade. Olha lá, galera. Eles vão entrar agora no restaurante. Beleza. E aí? Bom? Bom, grande? Bom. E aí, tudo bem? Eu só vim esperar uma pessoa aqui, pode ficar na mesa aqui? Rapaz, mas eu sei, beleza.
Vamos esperar aqui dentro. Tá bom, cara. Acho que ele não chegou ainda. Não acredito. Quer comer alguma coisa, velho? Não, vai. Salve, galera, hoje tô aqui com meu pai aí, ó. Oi, pai. Gravando um daily vlog aqui, meu irmão. Hoje eu vim aqui pra esperar uns caras que eu vou assinar uns patrocínios aí, tá ligado? Meu pai vai me esperar aqui, vai, pai. Não sei se vai demorar muito, meu irmão aqui também, ó. Vamos aguardar aí, né, mano? Então, aí, tio, agora você vai. Tô com a cópia da chave aqui, eu vou lá pegar o carro do pai do Ergos. Olha lá, galera, ele tá indo, ó. Que foi, Alec? Vou dar uma olhada se você não tá ali fora, velho. Dá uma olhada lá. Espera aí. Nem penso, não. Mano do céu, não sei se ele tá suspeitando, mano. Eu vim aqui no banheiro, galera, mas acho que ele tá suspeitando de alguma coisa, mano. O pai tá muito diferente, cara. Agora eu vou mandar mensagem aqui pro meu tio, vou ligar pro meu tio aqui. Mas ele não vai suspeitar tanto, porque quem vai imaginar que vai pegar o carro dele ali na hora, né, mano? Pô, a gente já tá aqui dentro, viu? Oi, filho. Tá ouvindo? Eu já saí com o carro, já deixei o carro lá na frente. Ah, beleza, então. Tá atrás do caminhão, tá? A gente vai sair agora. E você vem com o carro, vem na frente mesmo nosso, assim, entendeu? Beleza. Ah, a Kawane ficou dentro do carro filmando, né? Então, vamos lá. Vou falar agora pra ele que o cara mandou voltar, que cancelou, que ele ligou aqui agora pra mim. Porque o pai vai suspeitar, mano. Não tem essa. Vamos lá, galera. Acho que vamos lá, pai. Vai. Acho que ele não vai vir mais. Mandou mensagem pra mim, tava em trânsito. Ah, vou lá no banheiro, então já vem já, então. Tá, beleza. Amanhã pro cara. Se tiver coisa pra ficar ligar de novo, você me leva lá. Quase deixa eu lá em casa, né? Não, mas eu ligar eu. Galera, o tio ali. Agora ele vem, como que não aconteceu nada. Vou ficar esperando aqui. Olá, pessoal. Aquele lado. Aqui? Olá, galera. Agora que eu estou indo. Oh, daqui não dá pra ele ver logo o vídeo, tudo preto. Vai pra escola amanhã, tia? Oh. Pode faltar, né? Já vai acertinho. Vamos ver a reação do meu pai, gente. Vamos ver a reação dele. De chegar lá e o carro não tá lá. Na escola não, Thiago. É. Amanhã, amanhã sai do ar. Né? Cadê o carro? Cadê o carro? O carro tava aqui, ó. Carro? É mesmo, pai, estacionou aqui. O carro, ganhou o carro aqui, ó. Cadê o carro? Foi aqui mesmo, não foi? Foi aqui que eu ganhei o carro aqui, ó. Tá louco, pai? Foi aqui, ó, pai. Eu vi, meu, não, eu tava junto. Tá louco, meu pai? O carro tava aí, ó. O moleque já parece preocupado dele. Coitado do pai, você tá preocupado. Não dá pra ver o que você falou, mas tá bem preocupado mesmo. Não tô ficando maluco não, pai, tá louco? Cadê? Caramba, pai. Põe aqui, ó. Eu vi, a gente colocou. Então? Tá louco, meu pai do céu. Pois são que estão vendo?
Nossa, mas quem? Não, aqui não tem nada não, hein? Mas vamos catar ela, rapaz. Vixe, pai. Coitado. Oh, aí, Everson. Liga o seu celular aí, Everson. Liga pra polícia então, mãe. Vamos lá, Everson. Vamos perguntar pra mulher se ela viu alguma coisa aqui, ó. É? Ela viu alguém roubou. Mas tem câmera aqui, pai. É, mas a câmera não tá nada. O carro não vai trazer. A câmera não vai trazer meu carro, não, hein? O que que faz? Então vamos perguntar. Vem aqui, pai. É esse curso, não tem? É, eu tenho que buscar a minha mulher no serviço hoje, que deu o carro. Oi. Oi, moço. Bem? Meu pai tinha deixado o carro, fala aí, pai. É, eu deixei um carro vermelho aqui, você não viu se alguém pegou? Não viu? Sumiu meu carro, você. Então, desesperado aqui, cara, tá? Acho que eu vou lá perguntar, você não tem câmera aqui? Tem câmera? Não, acho que não. Nossa, mas então, por que você pode perguntar? Eu vou perguntar lá, moça, porque antes eu tava aqui, ó. Vamos ali. Obrigado. Eu tô pagando o carro ainda, velho. Não, pai, pode ficar tranquilo, pai. Vamos aceitar. Vem aqui. Peraí que eu vou tentar ligar pro meu tio e leva nós na delegacia lá, pai. Vai pra ele ligar lá, então. Tenta ligar pra ele lá. Eu vou ligar aqui, pai. Não, você vai. Vai ligando aí que eu vou dar uma olhada lá. Uita. Não ri não, tio. Parece um alegre, cara. Vem, Thiago. Vem, Thiago. Olá, pessoal. Eu acho que o tio tá vindo. Vamos ver a reação dele. Olha lá, galera. Olha ali, vai atrás. Aonde? Aonde? Pra trás, aonde? Vai, ah, vai. Oi. Olha aqui. Que é isso? Olha ali. Quem catou o carro? Olha lá, galera. Oh, meu Deus do céu. Feliz dia dos pais, vai. Feliz dia dos pais aí. Vem aqui, tio. Ai, meu Deus do céu. Como vocês fizeram isso, rapaz? Eu tava com a chave do carro. Não é, mãe? Eu tinha ido lá na casa, ele pegou. Cadê a Cauana lá? Ela com a câmera lá. Olha lá. E a Cauana tá no meio também, é? Tinha pegado a chave. É, pai. É, pai. Preocupado? Que isso, rapaz? Vamos matar o coração. Pais. A cara dele. Você tava quase Maria. Chorando já? Tá quase chorando, eu cheguei aqui, cadê meu carro aí? Cadê o carro? Falei, eu tô pagando o carro aí, não tem seguro, não tem nada. Tá doida? Coitado, pai, saiu correndo pra lá. Eu vi. Fui lá atrás do caminhão, foi olhar lá. Não. Não, alguém falou de ligar pra polícia, mas aí não. É. É brincadeira, né? É, eu ia ligar, porque... É disfarçado aqui. Você não suspeitou, pai? Não, suspeitei nada. Eu vou suspeitar o quê? Porque eu tava, a hora que a gente tava na mesa, eu tava com a câmera, você ficou olhando pra câmera. Mas eu fiquei, mas... Por isso que eu fingi que eu tava filmando. Tá, mas não percebi nada, não. A câmera não dá pra ver nada. Eu sei que você precisava essas coisas aí, mas você que não ia fazer isso comigo. Tá, sua mãe, cara. Eu vi o que você fez. Mas matou sua mãe. Vamos matar o pai também. Quase morre, vai. Então, pai, é isso aí, ó. Isso aí foi uma homenagem dia dos pais aí pro senhor, viu, pai? Obrigado, não faz mais isso, senão você mata eu. Ah, vocês que é pai aí, ó, toma cuidado com seus filhos aí, que pode aprontar com você também. Fica esperto, hein? É isso aí. Valeu, galera. O pai tá tremendo, mano. Vamos, mostra um, pai. Nossa, que exagero. Não, vai isso. Agora eu ganhei um carro, hein? Ganhou um carro, velho. Olha quem tá chegando ali. Olha aqui, olha aqui. Olha aqui, você também tá no meio, né, aqui? Aí você tá no meio. Ela tá assim. Você se assustou? Nossa senhora. Você se assustou? Agora você tá escondido, você tava aprontando aí. Mas foi você que pegou o carro aí, hein? Não. Ah, não. Nossa, ele gelou, moleque. Né? Gelou. Querido pessoal, é nóis, ó. Olha os cúmplices, né? Agora ele não vai cair nunca mais, nada, meu. É difícil, agora tô esperto. Agora. Cúmplice aqui, Alex. Beleza, o tio. É nóis, hein? Um abraço aí, todos o os participantes. O Ti também é cúmplice. E o Everson cúmplice também. Todos cúmplices. E é nóis aí, tamo junto aí, compartilhe com seus pais. E feliz dia dos pais a todos os pais aí. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixa o like aí, compartilha com seus amigos aí, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo do canal. E é isso, galera. Desculpa aí se o vídeo ficou muito longo, mas espero que vocês tenham gostado aí, beleza, galera? É nóis. Falou!